Olá, meus amores, tudo bom? Estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês, com todo amor e carinho. Recentemente eu assisti um vídeo da G Flores. Ela mostrava, acho que era uma tag, gente. Não sei. Só sei que ela mostrava 10 produtos, 10 itens que ela comprou apenas pela embalagem. E como eu não tinha 10 itens super fofos para mostrar para vocês, eu separei apenas 5. Espero muito que vocês gostem. E vamos lá começar. Vou começar, deixa eu ver, só por esse. Por esses lenços umedecidos, o que mais? Refrescantes da Rica. Gente, como não comprar esse produto pela embalagem? Sério. Com florzinha, roxo, super lindo. Eu me apaixonei quando eu vi. E comprei. Tipo, paguei menos de 5 reais, então. Eu não achei caro e eu comprei pela embalagem, não resisti. Por ele ter fragrância de flores, ele é cheio de flores por toda a embalagem, ó. Tinha outros desenhos, mas eu fiquei encantada por essas flores roxas e trouxe pra casa. Próximo item que eu comprei apenas pela embalagem foi essa simples caneta. Gente, não resisti. Mesmo ela sendo rosa, eu não curti muito, muito rosa. Eu trouxe pra casa, infelizmente ela quebrou. Faz tipo anos que eu tenho essa caneta. E ela quebrou. Não pega mais. Ai. A embalagem dela é cheia de corações e outros tecos que eu não sei dizer o que é, mas enfim. São corações coloridos, tem azul, amarelo, rosa, roxo. Ela é toda emborrachada. E tem essa parte rosa aqui com glitter, que eu achei também super bonitinho. Também não resisti e trouxe pra casa. Próximo item, meus amores. Eu comprei recentemente, que foi esse sabonete líquido da linha Soul, da Natura. Confesso pra vocês que quando eu vi a propaganda eu falei, não, gente, eu tenho que ter este produto, pelo menos um item da linha. Eu apaixonei por essa embalagem, olha que fofinha. Ai, tão gostosinho de pegar. Enfim, chegou recentemente pra mim, então ainda não tive a oportunidade de testar. A fragrância dele é frescor. Acho que é a fragrância, né, pessoal? Enfim, ele é verdinho e branco. E eu comprei pelo menos um item da linha. Estou super feliz. Próximo item, vou mostrar esse aqui logo, que foi esse lip balm que eu tanto amo, que apareceu em diversos favoritos, que é da Color Trend, é o sabor maracujá tropical. Ele já está acabando, gente. Eu estava lá folheando o catálogo da Avon e quando eu olhei esse produto, eu falei, não, gente, eu tenho que ter esse produto de novo, né? Essa é a desculpa da Jéssica. Mas sério, gente, é uma embalagem de latinha, assim, super fofa, com esses corações, com amarelo e rosa. Ai, gente, me apaixonei por esse produto e falei, mesmo que ele não seja bom, eu tenho que ter ele na minha coleção. Mas ele é ótimo, ótimo mesmo. Tanto que o meu está nas últimas. Enfim, e o último item que eu comprei pela embalagem, mas não menos importante, são esses lenços umedecidos da Ricard. Gente, não, para tudo. Como não se apaixonar por essa embalagem? Sério? Sem contar que essa embalagem latinha é uma graça, né? Confesso pra vocês que eu tenho muita, muita dó de jogar fora. Eu tenho diversos, acho que uns 6 dele guardado. Enfim, gente, ele é tudo fofo. Vem esse pingente, olha. Com peduncalho. Tem uma embalagem linda com a menininha e desenho super colorido. Tem coração, estrela, arco-íris, flow e tudo mais. Enfim, meus amores. São esses os 5 produtos, 5 itens, na verdade, que eu separei para mostrar para vocês que eu comprei apenas pela embalagem. Quero saber também os itens que vocês compraram pela embalagem. Por isso, grave seu vídeo e mande como vídeo resposta, que eu vou aceitar e vou assistir com o maior prazer, tá bom? É isso, se vocês curtiram, não esqueçam de dar o um joinha bonito para mim no vídeo. E se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, botãozinho fica bem aqui abaixo. Para mais informações, fotos, enfim, vocês conferem tudo bonitinho lá no post no blog. O link, como sempre, na caixinha de informações. É isso! Eu já vou ficando por aqui. Um super beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!